Então começa esse negócio profano. Ajoelhe-se diante de mim. Você está muito mais forte. Estou ciente dos seus esforços. Espantoso. Desagradável. Esqueçamos. Sua alma é minha. Posso quebrá-la se quiser. A vitória desta vez. Tal contra China. Foi você que pediu. Eu fui forjado nas chamas da própria terra. Venha me enfrentar. Respeito sua destreza. Você fez bem. É vir pra crer. Nitidamente um erro. Eu domei até os elementos mais bravios. Você não importa. Você me disse dessa vez, camarada. Anduin contra Jaina! Foi você que pediu. Paciência e mãos firmes nos levarão à vitória. Boas-vindas de coração. Você sabe o que faz. Estou em dívida para com você. Uau, por essa eu não esperava. Um pequeno erro. Meu escudo não será maculado por gente da sua laia. Você me sugeriu. O Arauto da Luz contra Jaina Proudmoore. Foi você que pediu. Testemunhe meu poder. Salve, combatente. Manobra bem executada, exemplar. Eu lhe concedo minha gratidão. Que movimento magnífico. Não. Não há como se proteger da minha força. A vitória é sua. Jaina contra Jaina Proudmoore. Foi você que pediu. Eu não vou recuar. Que belo dia para um confronto. Você fez uma boa luta. Agradeço por isso. Impressionante. Foi só um erro de cálculo. Para trás. Não quero machucar você. Você venceu desta vez. Malfurion contra Jaina. Foi você que pediu. Com o poder da máquina, eu protegerei a natureza. Que belo dia para o nosso encontro. Você tem força. Não me esquecerei disso. Espantoso! Que erro infeliz. Tudo está destinado a voltar à natureza. Eu me rendo a você. Illidan contra Jaina Proudmoore. Foi você que pediu. Esta terra está sob meu controle. Te dou as boas-vindas às minhas trevas. Muito bem executado.
talvez eu te deva gratidão. É ver para crer. Isso não foi de propósito. Misericórdia não está no meu horizonte. Eu virei por enquanto. Hexar! Contra Jaina! Foi você que pediu. Eu já peguei seu cheiro. Não há como se esconder de mim. Mostrou habilidade. Eu lhe estendo minha gratidão. Sem precedentes. Erro de mira. Minhas armadilhas estão melhores. Cuidado com elas. Boa luta. Eu me rendo. Valira contra Jaina Proudmoore! Foi você que pediu. Eu vou me divertir com isso. Não ficou feliz de me ver? Foi divertido. Muita gentileza sua. Absolutamente maravilhoso. Ninguém viu isso. Não se preocupe, vai acabar rápido. Desisto. Garrosh contra Jaina! Foi você que pediu. A morte está no seu futuro. Saudações, comandante. Ah, impressionante. Bom, obrigado. Incrível! Que erro vergonhoso! Chegou a sua hora!